棒。宝宝灯。Chegou! Qual é o problema? Ladrões vieram aqui. Todo o meu dinheiro sumiu. O meu ouro e as pérolas sumiram. Os meus livros sumiram. A minha comida também. E os meus brinquedos. Todos os meus brinquedos sumiram. Tenho certeza que isso foi feito pela família Tubarão de Ladrões. Família Tubarão de Ladrões? Sim, a família Tubarão de Ladrões escapou da prisão ontem à noite. Os membros da família Tubarão de Ladrões são os piores vilões do mar. Devemos capturá-los e colocá-los na prisão. A família Tubarão de Ladrões é assim. Eles parecem um pouco com a nossa família, não parecem? Nada a ver. As cores são parecidas, mas eles parecem ser muito maus. Você tem razão! E eles têm listras assim! Precisamos lembrar disso para poder encontrá-los! Amigos, por que vocês não capturam a família Tubarão de Ladrões comigo? Tubarões ladrões maus! Eu não sei onde estão se escondendo, mas vou encontrar vocês! Amigos, vamos procurar a mamãe Tubarão Ladra primeiro! Lembre-se, ela tem listras rosas e pretas! Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Tubarão ladrão! Capture ela! Ai, Ping Pong! Sou eu, a mamãe tubarão. Estou procurando a mamãe tubarão ladra também. Vamos olhar juntos de novo. Era a mamãe tubarão verdadeira! Me desculpe. Vamos sentar de novo. Onde está a mamãe tubarão ladra? Ah, aqui está ela! Parada aí, mamãe tubarão ladra! Essa não, eu fui pega! Por favor, me deixem ir. Não farei isso de novo. Vou devolver todo o dinheiro que roubei. Não gosto de ficar na cadeia. Amigos, fiquei sabendo que o Papai Tubarão Ladrão aparece bastante aqui. Vamos dar uma boa olhada juntos. Lembrem-se, ele tem listras azuis e pretas. Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Vou dar uma olhada com o binóculo. Ele está aqui? Só vejo peixes listrados aqui. E quanto ao outro lado? Baleia, polvo e um golfinho. Também não vejo o Papai Tubarão Ladrão aqui. Eu acho que o Papai Tubarão Ladrão não está aqui. Vamos olhar em outro lugar. Hã? Vocês viram o Papai Tubarão Ladrão? Ah, é mentira! Eu não vejo ele! O quê? Vocês viram o Papai Tubarão Ladrão? Onde? Eu te achei, Papai Tubarão Ladrão! Bom trabalho, amigos! Abra essa porta agora mesmo! Estou cansado de ficar na cadeia! Parece estranho. Tenho certeza que tem um tubarão ladrão se escondendo aqui em algum lugar. Vocês não acham, amigos? Vamos procurar pela vovó tubarão ladra por aqui. Ela
ela tem listras laranjas e pretas. Ok? Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Eu te achei! Listras laranjas e pretas! Roar! Eu pareço um ladrão pra você? Ah, não! Desculpa, tigre! Mais uma vez! Tem uma cauda se movendo ali! Listras laranjas e pretas! Tenho certeza que é a vovó tubarão ladra! Eu te achei, vovó tubarão ladra! Ah, você me achou! Foi bem fácil dessa vez! Vocês nunca teriam me encontrado se eu tivesse me escondido melhor! Acho que o bebê tubarão ladrão está se escondendo aqui em algum lugar! Vamos achar o bebê tubarão ladrão! Precisamos procurar listras amarelas e pretas! Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Ah, sorvete? Não, eu não quero tomar sorvete! Ahá! Vocês querem atrair o bebê tubarão ladrão com sorvete? Ok! Boa ideia, amigos! Sorvete delicioso! Eu vou tomar tudo! Sorvete? Sorvete é o meu! Saiam da minha frente! Te peguei! Essa não! Mamãe! Papai! Muito obrigado, amigos! Capturamos o bebê tubarão ladrão graças a vocês! Ping Pong! Ping Pong! Hã? Ping Pong! Tem coisas estranhas boiando no oceano aqui! Venha dar uma olhada agora! Ok! Vou agora mesmo! Hã? O que é tudo isso? Acho que o vovô tubarão ladrão está se escondendo aqui em algum lugar! Ping Pong, amigos, por favor, deem uma boa olhada! Ok! Vamos sim! Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Espera! Alguém jogou lixo na praia e acabou chegando aqui! Não deviam jogar lixo em qualquer lugar! Vamos recolher! Eu não acho que... O vovô tubarão ladrão está aqui! Vamos nos mover com cuidado! Vamos capturar quando chegar no 3! 1, 2, 3! Te peguei! O vovô tubarão ladrão foi capturado! Ah, estou falando! Me deixem em paz! Só porque roubei algumas coisas... Nem tinha muita coisa para roubar! Por que estão fazendo isso? Abram essa porta! Nos deixem ir! Vocês tentaram levar os nossos bens preciosos! Vocês merecem esse castigo! Sim! Sua família é tubarão de ladrões malvada! Vou prendê-los em uma cela mais forte para vocês não escaparem de novo! Obrigado, policial Ping Pong! Sim! Obrigada, Ping Pong! Graças a você, temos todas as nossas coisas de volta! Sem problemas! Eu só estava fazendo meu trabalho! Hã? O quê? Ping Pong ladrão? Capturem o Ping Pong ladrão!
bruxas. Então eu saí pra pegar doces com a minha família. Olha, peguei vários doces coloridos e chocolates. Vou guardar isso pra depois e vou comer isso hoje. Minha nossa! Ah, vocês me assustaram. O dia das bruxas foi ontem. Por favor, parem agora. Mamãe, papai, o que estão fazendo? Acho que minha família virou zumbi de verdade. Preciso pedir ajuda. Pinkfong, por favor, ajuda. Minha família virou zumbi. Bebê tubarão, fiquei sabendo que o vírus zumbi está se espalhando pelo mar. Eu tenho 4 comprimidos. Vou enviá-los para você. Irei mandar assim que eu conseguir. Tome cuidado. Tá bom. Obrigado, Pinkfong. Ah, é o remédio que o Pinkfong mandou. Eu preciso dar isso pra minha família pra que eles possam voltar ao normal. Amigos, podem me ajudar? Ah, mamãe! Ah, eu tô com muito medo. O lugar favorito da mamãe é o quarto. Então vou procurá-la por aqui. Você já viu a mamãe tubarão de cauda rosa? Você já viu a mamãe tubarão de cauda rosa? Ah, uma cauda rosa! É a mamãe? Não me toque! Ah, até a sereia virou um zumbi! Vamos procurar pela mamãe de novo! Ah, eu vejo uma cauda rosa aqui também. Mamãe? Ah, mamãe, por favor, saia dessa. Aqui, toma um remedinho. Brooklyn, o que aconteceu? Todos os nossos parentes viraram zumbis por causa do vírus zumbi. Você só voltou ao normal graças a esse remédio. Ai, obrigada, Brooklyn. Vamos resgatar os outros membros da nossa família. Brooklyn, vou dar uma olhada no banheiro. Se você achar os outros membros da família, me chama, tá bom? Tá bom, mamãe. Agora onde o papai pode estar? Papai! Amigos, acho que o Papai Tubarão está aqui em algum lugar. Vamos procurá-lo juntos. Você já viu o Papai Tubarão de cauda azul? Você já viu o Papai Tubarão de cauda azul? Papai, você está aqui? Fome! Fome! Como é isso? Nossa, isso me assustou. Mas onde está o papai? Ah, eu achei ele! Você é o Papai Tubarão? Não, Brooklyn! Para trás! Brooklyn, jogue o remédio! Querido, consegue me ouvir? Eu estava sonhando? Por que estou aqui? A nossa família inteira foi infectada com o vírus zumbi. O Brooklyn nos salvou com um remédio. Minha nossa! Muito obrigado, Brooklyn. É graças ao remédio que o Pinkfong me deu. Mas preciso ajudar a trazer de volta os outros amigos do mar. Hã? Acho que alguém está indo lá fora. Acho que é a vovó e o vovô tubarão. Rápido, vamos segui-los. Vovó! Vovô! Para onde é que eles foram? Ah, vovó! A vovó está se escondendo atrás.
avisem se virem a vovó Tubarão. Você já viu a vovó Tubarão de cauda laranja? Você já viu a vovó Tubarão de cauda laranja? Vovó, você está aqui? Ah, não acho que ela está aqui. Então, e quanto aqui? Aqui não. Onde ela pode estar? Brooklyn, jogue o remédio. Ai, minha cabeça. Vovó, você está bem? O que está acontecendo aqui? A nossa família inteira foi infectada com o vírus zumbi. E o Brooklyn nos salvou. Ai, nossa. Obrigada, Brooklyn. Mas onde está o vovô Tubarão? É a voz do vovô. Nós vamos ver. Por favor, fique aqui. Não, eu vou achar o vovô Tubarão. Brooklyn, venha comigo. Ok, vovó. Brooklyn, vamos achar o vovô Tubarão e fazer ele voltar ao normal. Ok, vamos procurar por ele. Você já viu o vovô Tubarão de cauda verde? Você já viu o vovô Tubarão de cauda verde? Vovô, você está aqui? Como ousa bater na minha porta? Ah, este velho Capitão Gancho Mal continua malvado como sempre. Ah, eu acho que é o vovô. Hã? Onde? Por aqui? Vovô, por favor, saia dessa. Brooklyn, jogue o remédio. Ok. Essa não! Eu joguei muito longe! Brooklyn! Mamãe, papai, o que eu faço? Eu perdi o remédio! Ah, essa não! Acho que devemos acalmar o vovô Tubarão primeiro. Sai dessa, vovô! Somos nós, a família Tubarão! Essa não! O meu vovô! O que eu faço? Ah, é? Isso mesmo! Vovô Tubarão, por favor, tome isso! Vovô! Vovô, por que você não nos reconheceu? Me desculpem. Todos estão bem? Sim, estamos todos bem. A propósito, o Ping Fong achou bastante remédio. Sim, rapidamente achei o remédio para ajudar os meus amigos do mar. Muito obrigada, Ping Fong. Vamos ajudar todos os nossos amigos do mar? Sim, isso parece ótimo. Estão todos prontos? Vamos jogar quando chegar no 3. 1, 2, 3! Todo mundo voltou ao normal! Estou feliz que todos estão de volta seguros! Todos vocês passaram por muita coisa! Vamos para casa descansar e comer algo delicioso! Isso é ótimo! Amigos, vocês se esforçaram muito hoje! Vamos entrar e descansar um pouco! Hoje, Ping Fong vai brincar com a família do bebê tubarão. Ping Fong mergulha até o fundo do mar. A família Tubarão não está em casa. Hã?
Onde eles estão? Bebê Tubarão, cadê você? Pra onde eles foram? Ah, o Bebê Tubarão deixou um recado pra Pinkfong. Pinkfong, estamos brincando de esconde-esconde. Venha nos achar. Vamos procurar a família Tubarão juntos. Vamos achar o Papai Tubarão. Você já viu um tubarão de cauda azul? Você já viu um tubarão de cauda azul? Ah, ali está ele! Não! Eu sou um leão marinho! Quer ouvir eu tocar violino? Será que é o Papai Tubarão? Oi, Pinkfong! Você quer brincar comigo? Era um golfinho. Vamos procurar o Papai Tubarão de novo. Ah! Acho que encontrei o Papai Tubarão! Isso mesmo! Sou eu, o Papai Tubarão! Papai Tubarão, didiridiridiri, tubarão! Vamos procurar a Mamãe Tubarão. Você já viu um tubarão de cauda rosa? Você já viu um tubarão de cauda rosa? Ah, Pinkfong! Seria melhor se você fosse um príncipe. Opa! Desculpa, sereia. Vamos procurar a Mamãe Tubarão de novo. E você é... Muito bem, Pinkfong! Você me achou! Mamãe Tubarão, du-du-du-du-du-du, tubarão! Tem mais uma cauda rosa. Quem será? Ei! Eu podia ter te enganado, Pinkfong! Era você, Estrela do Mar! Você não me enganou! Vamos procurar a Vovó Tubarão agora. Você já viu um tubarão de cauda laranja? Você já viu um tubarão de cauda laranja? Existem dois tipos de cauda. Uma é uma cauda dupla e a outra é uma cauda tripla. Qual dessas é a cauda da Vovó Tubarão? Ah, a cauda da Vovó Tubarão é essa! Você me achou, Pinkfong! Muito bem! Vovó Tubarão, du-du-du-du-du, tubarão! Então de quem é essa cauda? É minha! Eu sou o Lagostim! Agora vamos procurar o Vovô Tubarão. Você já viu um tubarão de cauda verde? Você já viu um tubarão? Cauda verde! Ah, ali está o Vovô Tubarão! Como você ousa me tocar? Eu vou te envenenar! Minha nossa! A água-viva vai me envenenar! O que eu faço? Ei! O que você está fazendo aqui? Nada! Uau! Ainda bem que o Vovô Tubarão nos ajudou! Obrigado, Vovô Tubarão! Não foi nada. Só fiz o que era certo. Vovô Tubarão, tubarão. E agora, temos que encontrar o Bebê Tubarão. Você já viu um tubarão de cauda amarela? Você já viu um tubarão de cauda amarela? Você tá aí? Não tem ninguém aqui. E que tal por aqui? Também não tem ninguém. Bebê Tubarão, cadê você? Ou talvez aqui? Ahá! Achei você! Sabe, eu podia ter me escondido melhor.
Bebê tubarão, tchuturu, tchuturu, tubarão. Bebê tubarão, mamãe tubarão, vovó tubarão, papai tubarão e vovô tubarão. Nós achamos todo mundo da família tubarão. Muito bem, Pinkfon. Agora vamos começar a festa. Divertiu? Sim! Eu fiz um castelo de areia e um túnel! Uau! São os meus favoritos, biscoitos de peixe! Eu vou experimentar! Espera, bebê tubarão! Lave as mãos antes de comer! As suas mãos estão cheias de germes! Mas eu não quero! Eu quero comer! Só um, por favor! Vamos, eu vou com você. Não, eu não quero lavar as mãos. Bebê tubarão, onde está você? Tenho certeza que vi você entrar aqui. Você já viu um tubarão de cauda amarela? Você já viu um tubarão de cauda amarela? Esse é o bebê tubarão? Oh, é a pasta de dentes. O bebê tubarão se escondeu aqui? Oh, é um secador de cabelo que solta ar. Oh, para onde o bebê tubarão foi? Te achei, bebê tubarão. Eu não quero lavar as mãos. Bebê tubarão, se você não lavar as mãos, os germes maus podem entrar no seu corpo e te deixar doente. Vamos cantar juntos e nos divertir enquanto lavamos as mãos. Lave as mãos, duro, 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 com sabão, duro, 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 bem limpinhas, duro, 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 lave as mãos. Uau! Mamãe, isso é divertido! E as minhas mãos estão limpas agora! Viu? Não é bom quando as suas mãos estão limpas? Oh! Bebê tubarão! Acho que você precisa lavar o rosto também! Lavar o rosto? Não! Eu não quero lavar o rosto! Oh! Bebê tubarão! Bebê tubarão! Você pode sair por um segundo? Hã? Ele deve estar por aqui. Você já viu um tubarão de cauda amarela? Você já viu um tubarão de cauda amarela? Consigo achar o bebê tubarão facilmente. Aí está você. Ah! Era um pato amarelo. Eu te achei, meu bebê tubarão. Pai, eu não quero lavar o rosto. Mas é tão refrescante lavar o rosto. Eu te ajudo. Lave o rosto duro, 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 com sabão. Duro, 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 bem limpinho. Duro, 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 lave o rosto. Uau! Qual é a sensação, bebê tubarão? Refrescante, não é? Sim! O meu rosto está mais bonito! Por que você não toma banho para ficar mais limpo? Você está com muita sujeira no corpo também. Eu não gosto de tomar banho.
Minha nossa! Desculpa, vovô. Foi sem querer. Bebê Tubarão, você está com bastante sujeira no corpo. Assim que você entrou, a água ficou turva. Por que você não lava o corpo com sabão? Eu não gosto de tomar banho. Bebê Tubarão, me siga. Uau! Aonde estamos? Bom, estamos na banheira. Ah, aqui está a esponja que perdi. Bebê Tubarão, vamos lavar com sabão aqui. Tomar banho, duro, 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 com sabão, duro, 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 tudo limpinho, duro, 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 tomar banho. Uhul! Bebê Tubarão, você está muito mais limpo. Me sinto renovado. Foi divertido. Essa não. Bebê Tubarão, acho que você precisa escovar os dentes. Vamos nadar para lá. Vovó! O Bebê Tubarão está aqui! Hã? Para onde a Vovó Tubarão foi? Vamos procurar a Vovó Tubarão juntos! Você já viu um tubarão de cauda laranja? Você já viu um tubarão de cauda laranja? Eu estou aqui! Ah, onde? Eu não te vejo! Estou aqui! Vovó, onde você estava? Querida, que roupa é essa? Eu virei a fada do dente! O que vocês acham? Bebê Tubarão, você veio para escovar os dentes? Vovó, eu preciso mesmo escovar os dentes? É claro, Bebê Tubarão, olha aqui. Use a escova para escovar, escovar, escovar os dentes e se livrar dos germes. Então, nossos dentes ficarão mais fortes e bonitos. Você entende? Que tal escovarmos os nossos dentes juntos? Escove os dentes, duro, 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 com a escova, duro, duro, duro. Escova, escova, duro, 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 escove os dentes. Não! Uau, Bebê Tubarão, você está tão limpo! Sério? Ah, é tão refrescante! Lave as mãos, duru, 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 com sabão, duru, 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 bem limpinhas, duru, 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 lave as mãos! Lave o rosto, duru, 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 com sabão, duru, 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 bem limpinho, duru, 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 lave o rosto! Vamos tomar banho, duru, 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 com sabão, duru, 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 bem limpinho, duru, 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 vamos tomar banho. Escove os dentes, duru, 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 com a escova, duru, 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 escova, escova, duru, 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 escove os dentes. Uau, estou tão brilhante e limpo. Bebê Tubarão, você está bem limpinho! Você pode comer biscoitos agora que suas mãos estão limpas! Eba! Eu vou comer um biscoito delicioso e escovar os dentes de novo depois! Que sujeira! É hora do banho!
esqueça de enxaguar o rosto. Banho, banho, é tão bom. Pinkfong vai nadar com a família Tubarão hoje. Vamos seguir Pinkfong até o mar. Amigos, nos ajudem! Hã? É a vovó e o vovô Tubarão. O que aconteceu? Na noite passada, alguns macacos piratas levaram a mamãe Tubarão, o papai Tubarão e o bebê Tubarão para a selva. Se não o salvarmos agora, minha família estará em grande perigo. Por favor, salve a nossa família. Essa não. Pinkfong, amigos, vamos procurar a família Tubarão na selva. Vamos procurar a mamãe Tubarão primeiro. Você já viu um tubarão de cauda rosa? Você já viu um tubarão de cauda rosa? Ah! Tem uma cauda rosa mexendo ali. De quem pode ser? Estava tentando pegar alguns peixes, mas perdi eles por sua causa, Pinkfong. Era um flamingo. Desculpa. Será que é a mamãe tubarão? Oi, Pinkfong. Essa é a minha orelha. Era uma elefanta rosa. Cadê a mamãe tubarão? Ahá! Encontrei a mamãe tubarão. Isso mesmo! Eu sou a mamãe tubarão. Obrigada por me encontrar. Acho que o papai tubarão está por aqui. Podem me ajudar a encontrá-lo? Claro! Vamos procurar o papai tubarão agora. Você já viu um tubarão de cauda azul? Você já viu um tubarão de cauda azul? O papai tubarão deve estar aqui por perto. Amigos, eu vi duas caudas azuis aqui. Qual delas é a do papai tubarão? Essa? Vamos chamar o papai tubarão juntos. Papai tubarão, você está aqui? Isso mesmo, amigos. Agora, podem me ajudar a descer da árvore? Como podemos ajudar o papai tubarão a descer da árvore? Eu te ajudo. Muito obrigado, pessoal. Mamãe, papai, du-du-du-du-du, tubarões, du-du-du-du-du, aqui estão, du-du-du-du-du, aqui estão. Uau! Vamos procurar o bebê tubarão agora? Você já viu um tubarão de cauda amarela? Você já viu um tubarão de cauda amarela? Ah, quem será? Sou a Chita! Vou mostrar como sou rápida! Uau, que incrível! Onde o bebê tubarão pode estar? Ah! Encontramos o bebê tubarão! Haha! Eu finalmente capturei o Pinkfong! Vou fazer uma grande festa com os meus amigos hoje à noite! Essa não! Será que alguém pode nos ajudar? Ah! Tem uma cauda brilhante bem ali! Pinkfong, tente puxar aquela cauda. Uau! Você está aprontando de novo, macaco pirata? Ah, é o leão, o rei da selva. Ufa, foi por pouco. Muito obrigado, senhor leão. Muito obrigado, amigos. Sem problemas. Peço perdão pela atitude dos macacos. Desculpa, vou dar uma bela bronca nos macacos.
Bebê tubarão, tuturu, tuturu, tubarão, tuturu, tuturu, aqui está, tuturu, tuturu, aqui está. Uau! Mamãe tubarão, papai tubarão e bebê tubarão. Todos eles voltaram para o mar. Muito bem, amigos! Pink Fong, amigos, graças a vocês, a nossa família conseguiu voltar para o mar. Obrigada, Pink Fong! Obrigada, amigos! Bom trabalho, amigos! Agora vamos nadar. Hoje, Pink Fong vai levar biscoitos deliciosos para a família Tubarão. Pink Fong mergulha até o fundo do mar. Hã? A família Tubarão não está em lugar nenhum. Cadê todo mundo? Desculpe o atraso, Pink Fong. O problema é que a mamãe Tubarão, o papai Tubarão e o bebê Tubarão ainda estão no banheiro. Eles estão presos no banheiro porque não tem papel higiênico. Pink Fong, pode levar papel higiênico para eles? Amigos, podem ajudar Pink Fong a levar alguns rolos de papel higiênico? Vamos procurar a mamãe Tubarão juntos? Você já viu um tubarão de cauda rosa? Você já viu um tubarão de cauda rosa? Uma cauda rosa! Será que é a mamãe tubarão? Pink Fong, amigos, oi! Estão na fila para usar o banheiro? Podem ir primeiro se estiverem apertados. Ah, é a sereia! Não, tudo bem. Obrigado! Hã? Acho que ouvi um pum vindo por aqui. De quem pode ser? Se quiser usar o banheiro, vai ter que esperar um pouco. Ai, que fedor! Tudo bem, tartaruga. Será que é essa a mamãe tubarão? Isso mesmo! Sou eu, a mamãe tubarão. Amigos, podem me dar o papel higiênico rosa? Ufa! Obrigada, amigos! Graças a vocês, eu estou bem limpinha depois de usar o banheiro. Muito bem, amigos. Mas, mamãe tubarão, você não tá esquecendo uma coisa? Você precisa lavar as mãos, mamãe tubarão. Bem limpinho, duro, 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 lave as mãos. Uau! Vamos procurar o papai tubarão agora. Você já viu um tubarão de cauda azul? Você já viu um tubarão de cauda azul? Eu achei uma cauda azul. É o papai tubarão, não é? Eu não sou o papai tubarão. Eu sou a mamãe baleia azul. Ah, desculpa, mamãe baleia. Tem duas caudas azuis. Qual dessas é a do papai tubarão? Essa? Vamos chamar o papai tubarão juntos. Papai tubarão, você está aí? Isso mesmo, amigos. Agora, podem me dar o papel higiênico azul? Ufa! Graças a vocês, eu estou bem limpinho. Obrigado, amigos. Não esqueça de lavar as mãos, papai tubarão. Bem limpinho, duru, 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 lave as mãos. Uau! Por último, vamos procurar o bebê tubarão. Você já viu um tubarão de cauda amarela? Você já viu um tubarão de cauda amarela? Ah, é claro que o Brooklyn está aqui. Quack, quack, Pink Fong, a minha barriga está doendo. Conversamos depois. Quack, quack. Cadê o bebê tubarão? Um desses dois tem que ser o bebê tubarão. O bebê tubarão tem dentes afiados.
Amigos, qual desses é o bebê tubarão? Achamos o bebê tubarão! Vocês me acharam, amigos! Obrigado! Eu sou um golfinho amarelo! Amigos, podem me dar o papel higiênico amarelo? Graças a vocês, amigos, eu estou bem limpinho! Vamos pra casa agora! Você precisa lavar as mãos, bebê tubarão! Bem limpinho, tchuru-tchuru, lave as mãos! Uau! Mamãe tubarão, papai tubarão e bebê tubarão, todos lavaram as mãos! Uau! Que limpinhos! Pink Fong, amigos, graças a vocês conseguimos sair do banheiro! Obrigada, Pink Fong! Obrigado, amigos! Quando precisar usar o banheiro, não se segure! Vamos comer biscoitos deliciosos agora? Hã? Pink Fong não parece muito bem! O que foi, Pink Fong? Bem-vindo, Pink Fong! Este é o parquinho em que trabalhamos. Qualquer amigo animal é bem-vindo aqui. Uau! Vamos nos divertir! Pink Fong, amigos! Querem brincar de esconde-esconde com a gente? Se encontrarem a minha família, vou dar algodão doce como prêmio. Algodão doce? Isso parece ótimo! Vamos achar a família tubarão! Uau! Olha para os escorregadores coloridos! Amigos, vamos procurar a mamãe tubarão aqui! Você já viu um tubarão de cauda rosa? Você já viu um tubarão de cauda rosa? Amigos, tem uma cauda rosa ali. De quem ela é? É da mamãe tubarão? Oi, amigos! Eu sou um porco. Eu sou bom em subir escorregador. Ah! Essa não! É perigoso subir o escorregador. Ah, duas caudas de tubarão. Qual delas é a da mamãe tubarão? Estão certo, amigos. Laranja é a cauda da vovó tubarão. Então a rosa é para ser da mamãe tubarão. Mamãe tubarão, é você? Vocês estão certos. Me acharam, amigos. E esse escorregador é muito legal. Sério? Estamos na piscina de bolinhas. Tem barras lá em cima também. O papai tubarão deve estar por aqui. Vamos achar ele. Você já viu um tubarão de cauda azul? Você já viu um tubarão de cauda azul? Eu já vi essa cauda antes. De quem é mesmo? Sou eu, o tigre mais forte do mundo! Sai da minha frente! Sai você da minha frente! Não, sai você! Você! Ah, vocês dois, eu falei para brincarem e não brigarem, não falei? Ai, é o papai tubarão! Sentimos muito! Amigos, nós devemos dividir e brincar, certo? Mamãe, papai, duturu, duturu, tubarões, duturu, duturu, aqui estão, duturu, duturu, aqui estão. Uau!
Uau! Parece que eu tô voando! Que divertido! Amigos, vamos pular na cama elástica e achar o bebê tubarão. Você já viu um tubarão de cauda amarela? Você já viu um tubarão de cauda amarela? Pinkfong, amigos, vamos pular mais alto. Uau, estamos bem alto! Agora, cadê o bebê tubarão? Te achei, bebê tubarão! Ah, você me achou! Pinkfong, amigos, vocês são incríveis! Bebê tubarão, jujuru, jujuru, tubarão, jujuru, jujuru, aqui está, jujuru, jujuru, aqui está. Uau! Mamãe tubarão, papai tubarão e bebê tubarão. Achamos a família tubarão. Bom trabalho, pessoal! Toma, Pinkfong! Aqui está o algodão doce que eu prometi! Ah, eu trouxe pra minha família também! Uau! Obrigada, bebê tubarão! Parece estar delicioso! Que tal irmos no balanço quando acabarmos de comer? Que ótima ideia! Oi, gente! Vocês gostaram do nosso vídeo? Não se esqueçam de se inscrever! Inscreva-se! Procure por Pinkfong no YouTube!